Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Compressão. Meu nome é Jerry Martins e hoje eu vou fazer um unboxing de um monte para absorção de impacto que eu comprei para minha carabina. Eu efetuei essa compra na China através do site AliExpress e essa compra foi feita dia 6 de fevereiro. Só que por conta das coisas que estão acontecendo nesse período lá na China, eles não puderam me enviar isso no dia 6, no dia 7. Eles só puderam me enviar no dia 13. Então eles postaram dia 13, depois do Ano Novo Chinês, eles postaram isso para mim. E aí isso chegou dia 6 de março, né? Dia 6 de março. E eu vou fazer a abertura aqui para ver se está tudo certinho. Certo? Com poucos receios aí sobre tudo que acontece, mas a gente vai fazer um unboxing aqui. Para essa criança, tem aqui uma pequena faquinha de caça, depois eu vou falar sobre as coisas que eu levo para caçar. Essa aqui é uma delas. E aí eu vou abrir. Bom, tá aqui a caixa. Vamos ver. Aqui dentro não tem mais nada. Vou deixar aqui embaixo. Tá aqui bem embalado. A embalagem parece não estar amassada. É porque depois que chega no correio brasileiro, paciência, né? Então, tá aqui um monte para absorção de impacto. Aqui dentro não tem mais nada. Olha só, deixa eu tirar isso aqui. Olha só. Puxar ele aqui com cuidado. Que as peças que vêm para adaptar, elas são pecinhas que vêm para adaptar o monte. Para adaptar a sua carabina, caso a sua carabina seja um pouco mais... Deixa eu ficar um pouquinho de lado, porque minha camisa é preta e olha, desaparece. Então aqui ó, um monte para absorção de impacto, certo? Funcionando muito bem. E olha, por incrível que pareça, esse aqui não tem folga. Isso é muito bom, porque eu vi alguns colegas adquirindo esse monte para absorção de impacto e alguns tinham folga, mas aqui parece que ele já veio com revestimento. Olha só, que protege e evita a folga. Esse tremidinho, esse barulhinho, é aqui ó, os parafusos que não estão bem fixos, né? Que vieram um pouco folgados. Mas a folga que costuma existir nesses montes para absorção, nesse aqui, por incrível que pareça, não tem. Então é interessante, ainda veio ainda com os adaptadores. E olha só, ainda vieram duas chaves Allen. Vou deixar ele aqui ó, para ser visível, tá? Ainda vieram duas chaves Allen para que eu possa fazer a regulagem dele. Olha, eu ia fazer só o unboxing. O recebimento disso aqui veio tudo certinho, sem folga, cara, muito bacana, com 3 parafusos, olha só, 3 parafusos para poder prender. Eu comprei o meu de 20 milímetros porque a minha intenção era colocar ele em cima, do monte Picatinny que tem na minha Black Hawk. Então eu já coloquei o monte, tá lá, tem até um vídeo que eu vou deixar aqui na descrição de como coloca o monte Picatinny. E agora eu vou fazer o sim. Eu vou trazer a minha carabina e vou colocar aqui em cima e vou colocar ele agora em cima. A minha luneta ainda não chegou, eu comprei os dois no mesmo dia. A diferença foi que esse aqui, eu comprei dia 6 junto com a luneta dia 6. Só que esse foi postado dia 13 para mim, dia 13. A luneta foi postada depois, né? Eu acho que eles não tinham no momento e aí eles postaram depois ainda. Então ela está chegando de acordo com o site que faz o rastreamento. Ela já está no Brasil, certo? E isso aqui foi muito rápido. Eu achei rápido, cara. Eles postaram no dia 13 de fevereiro, chegou dia 6 de março. Então eu achei que a postagem demorou um pouquinho do dia que eu comprei. Demorou 6, 7 dias para eles postarem. Mas da postagem para a chegada aqui no Brasil, cara, foi muito rápido, né? Então chegou. E olha só, sem falar que eu tô no interior do estado do Maranhão, viu? Então eu tô distante pra caramba dos grandes centros. E isso aqui chegou rápido. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar minha carabina, vou colocar aqui em cima e logo em seguida eu vou colocar isso aqui na carabina. Vamos ver como é que fica? 1 hora depois. Olha só,
tá aqui minha carabina. Eu acabei afastando a câmera um pouquinho mais para trás porque eu queria colocar ela com suporte, é claro. Que vocês também vão encontrar o link desse suporte, como ele é feito, como ele foi feito, aqui na descrição. Vai ser o segundo link da descrição. Vai estar lá o vídeo mostrando como ele foi feito passo a passo. Mas agora vamos lá. Vamos à colocação, né, para ver como é que fica. Ora, de início, assim como eu pensei que ele entrava, ele não entra. Ah, tá aqui. Então, vamos folgar. Duas horas depois. Certo, tem uma abertura agora, vamos ver se ele encaixa. Cara, eu preciso dizer que ele entra com muita dificuldade. Vamos folgar mais um pouquinho. 3 horas depois. Certo, olha só. Já está aqui dentro. Eu posso afastar mais para frente, eu posso afastar mais para trás, posso colocar ele aqui na frente, posso colocar ele aqui atrás, eu vou colocar ele aqui no meio, ó. Tá aqui. Mas tá errado, peraí. Seria assim, olha, com os parafusos para aquele lado. Só que aí não tem como eu dar o acosto, né? Vocês estão vendo daí, eu vou colocar ele aqui, só para ver como ele fica. Vamos acochar o primeiro parafuso, tá? Acochar o segundo parafuso. E eu vou acochar o terceiro parafuso aqui, olha só. Esse meu monte para absorção eu comprei de 20, lembrando. Para colocar em cima do picatinho. Olha só como está firme. Eu nem apertei muito, mas já está muito firme, né? Claro que quando eu for colocar a luneta eu vou apertar bem mais. E olha só como ficou. Ó. Colocadinho. Bacana. Certo? E agora é só esperar a luneta. Para que eu possa colocar a luneta aqui. Para a gente poder dar uns tiros. Então o vídeo vai ficando por aqui, né? E se você gostou do vídeo, dá um like, segue a gente no canal, porque a gente tem muito mais coisa para mostrar, viu? Ah, e outra coisinha, eu vou deixar o link do vendedor aqui, caso você queira comprar esse monte para absorção de impacto. E tá baratinho lá na China, viu? Aqui no Brasil é que é o olho da cara. Tá, um grande abraço e até o próximo vídeo.